Ô, rei. Para de me seguir. Eu não tô te seguindo, Claire. Eu moro na casa ao lado. Requisição para mudança de turma. Kevin! Oi! Você mandou um e-mail usando minha conta pro diretor Warren? Não, por quê? Porque alguém mandou. Parece que você foi hackeada. Você devia mudar sua senha. Eu ficaria feliz em te ajudar se quisesse. Não, obrigada. Ei, tá pronto pra ir? Tô. Kevin! Noah, pode nos dar um segundo, por favor? Você pode esperar lá fora. É, eu já vou. Claro, tá. Mãe, foi falta de educação. Por que fez isso? Ele fica muito tempo aqui. Você disse que ele podia vir. E ele vai jantar aqui hoje. Não. Seu pai vem jantar hoje. E por que ele não pode vir também? Eu quero que sejamos só nós três, ok? Ok. Tá. Ok. Tá. Então te vejo mais tarde. Meu tio Bob lutou na Coreia e foi sargento no Vietnã. Coroa durão. Agora tá deitado no Vale Memorial, esperando pelo transplante. Aí, segura isso. Valeu. Parece que seu pai tem aparecido muito, né? É, eu acho que sim. Como se um jantar e uma viagem pudessem fazer você esquecer como ele te largou. É tão previsível. O cara chega na meia-idade e, de repente, encara a morte de frente. Sabe, fica barrigudo, o cabelo começa a cair. O pinto não sobe mais, ele quer se sentir vivo de novo, ele quer sentir aquela adrenalina que ele sentia quando tinha a nossa idade. Então, ele pega uma mulher mais nova. Puf. Nova vida. Atira aí. Foi quase. Um pouco melhor. É, troca comigo rapidinho. Então a culpa começa porque ele deixou o filho de lado. Então tenta suborná-lo. Com coisas. Como computadores. Nossa. Tá entendendo?